A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja com você, meu irmão, minha irmã. Aniversariantes. Parabéns para você que aniversaria neste domingo, dia do Senhor, dia 16 de março. Parabéns a Ana Paula Martins, Áurea Cristina, Bruna Diniz, Bianca Oliveira, Charliane Assunção, Sirlene Alves, Francisco Lima, José Walter, Josélia Maria, Larissa Orrana, Letícia Vieira, Luiz Alípio, Luiz Augusto, Maiara Bandeira, Marcos Diego, Michele Vilarino, Nayane Oliveira, Núria Oliveira, Pablo Marinho, Vânia Brito e Vitória Soares. A vocês que celebram hoje o dom da sua existência, o dom da sua vida, parabéns! Que a sua vida seja sempre abençoada e que você viva sempre buscando o Senhor. A vida feliz é aquela vida que procura cumprir os mandamentos do Senhor. A vida feliz, a vida abençoada, é a vida em comunhão, é a vida em sintonia com o Senhor. Por isso, parabéns quando você se esforça para que a sua vida viva sempre nessa dimensão, viva sempre nessa comunhão com o Senhor. Celebrar a vida é celebrar sempre esse propósito de estar sempre em comunhão com o Senhor. Nunca, nunca nos distanciarmos dessa comunhão. Então, como é bom estar sempre com Ele. Parabéns, Deus lhe abençoe.